Vamos lá com o Miguel. Miguel Pupo. Rasgando bonito. Volta, se recupera na sessão. Vem inteiro, Miguel. Essa onda aqui para a esquerda dele. Vai aproveitando ao máximo aqui o Miguel. Onda bem importante para o Miguel. Parece que o Ramsey foi para a direita enquanto o Miguel ia para a esquerda. Texto. E a gente falou do floater do Gabriel, enquanto a gente vê mais uma onda do Samu com uma bela rasgada. Excelente momento na bateria. Agora um coice ali, uma reentrada muito forte. Uma inversão de prancha veloz, expressiva. Então, tá encontrando aí o seu caminho na bateria. Não só com direitas, mas também com esquerdas. Qualquer manobrinha a mais vale a pena. Vamos com o Ítalo. Precisando de pontuação, bem agressivo na manobra de saída, atacando o Lipe agora, acaba desequilibrado depois o brasileiro. A sessão já estava fechando, faltando 10 minutos. Ítalo precisando de nota. Eu acho que o que pode ter acontecido agora, o que me veio à cabeça, é que depois da rasgada, ele meio hesitou em determinar para que manobra ele partiria na segunda sessão da onda, né? Acho que deve ter passado pela cabeça dele a possibilidade de dar aquela rasgada e, inclusive, executar um aéreo na sequência. Eu acho que, talvez na dúvida, olha, isso aí a gente não tinha visto ao vivo, hein? Exatamente. É. No momento de intervalo na transmissão internacional, olha o aéreo que o Ítalo conseguiu, gente. É, full rotation. Aquele que, com um ângulo muito especial, muito extremo, né? Muito radical, né? Vimos naquela outra tomada da câmera, Margaret River na Austrália, enquanto a gente vê o Iago, um onda importante, bela reentrada na junção, solidificando a sua liderança, muito provavelmente a partir dessa onda. E se antes a etapa portuguesa acontecia em outubro, era a penúltima etapa da temporada antes do desfecho lá em Pipeline, no final do ano. E agora ela está um pouco antes do corte do meio da temporada, então não deixa de ser uma etapa. É, mesmo mudando, né, dentro do roteiro, a cronologia, posicionamento dessa etapa na ordem cronológica,